Pois, pessoal, como é que é? Está tudo bem? Live. Está a correr. Deixa lá ver como está aqui. Fuck. Vou precisar disto. Esta merda está agora em inglês, pá, pô. Enemy down. I'm reloading. Confirm that one. Matou-me com o quê? Com o sniper? Ah, não. Ah, ok. Foda-se. Puta que pariu. Olá, amigo. Como é que estás, gago? Só agora é que eu vi. What the fuck? Filha da. É, tive aqui uns problemas, mas já está tudo bem. Como é que tu estás, amigo? Eu ontem fiz live ontem. Epá, o Natal foi bom. Estivemos aqui em casa, a gente não saiu. Está de chuva. É complicado, estarmos ao pé da família é um bocadinho complicado. Ei, que foda-se. E tu, como é que foi até o vosso Natal? Estiveste com a família? Ah, estás na casa da praia. Não me recordo, Gago. Tu acho que não me disseste? Tens uma casa na praia? Ah, então já sei quando for ao Brasil para onde é que eu vou. Vou para a tua casa. Mas ainda estás na casa da praia? Foda-se. Obrigado, amigo. Eu gostava muito de ir ao Brasil, sinceramente. E passar o. Eu nunca. Nós estamos habituados a passar o Natal em pleno inverno, ou a chover, ou a nevar, e no verão nunca passei. Estava a experimentar essa experiência. Estou à espera que o pessoal venha. Nunca mais tive com o pessoal, que é para eu oferecer o Game Pass, pá, como prometi a vocês. Sim, mas nunca mais apareceu ninguém. Como nunca mais apareceu ninguém.
Mas eu compro pelo telemóvel. Porque o... aquele rapaz está sempre aqui comigo na live, o Ghost. Ele é que... vai lá que ele avisou-me. Eu não posso comprar o Game Pass. Normal, tem de ser Game Pass ao Brasil ou americano. Porque senão vocês não conseguem usufruir. Percebeste? Ele esteve ontem aqui comigo, mas no dia que eu estava a falar sobre... vá lá, a conversa... eu falei sobre o sorteio por causa de alguma coisa qualquer e ele é que me avisou que o Game Pass eu não posso comprar um qualquer. Tem de ser ou brasileiro ou americano. E eu não sabia. E eu encontrei aqui no telemóvel, num site. Compro logo na hora e fico com o código disponível. Só que nunca mais cá apareceu ninguém. Quando tiver aqui o pessoal todo, eu compro mesmo na hora, logo pelo telemóvel. Eu compro logo pelo telemóvel e fazemos isso. Também estava a pensar, mas eu não sei se não vou ficar prejudicado porque tem um mês de, não sei se tem um mês de dados. Eu como já não tenho Xbox, podia oferecer a minha conta da Xbox. Tem lá jogos, olha, tem este jogo, tem... tem... cabrão. Tem este jogo, tem o Assassin's Creed Mirage, que é o novo, tem o Lords of Fallen. Dar a conta da Xbox, não é? Pois, porque deve ter lá os meus dados bancários. Eu tinha medo nisso. Sei que há pessoal que vende, mas aquele tem os meus dados todos. Eu agora não tenho acesso à conta da Xbox, acho eu. Ah, se calhar pelo computador consigo. É só por dizer que estou com uma conta que não estou a usufruir dela. Da Xbox. Como eu não tenho já mais a Xbox. É pena porque aqueles jogos são novos, pá. Agora já não posso jogar mais o Forza. Não tenho Forza. Estive a jogar. Foi quando não estive a fazer lives. Porque já não tenho Xbox. Gago. E como já não tenho Xbox. Já não consigo. Epá, vi um gajo para aqui. Eu vendi a Xbox. Então já não dá para jogar. E tive a jogar foi o Forza 4 para experimentar. Epá, o jogo está muito bom. Não sei se alguma vez experimentaste o Forza 4. Ah, tu tens... eu pensava que tu tinhas Xbox. Eu acho que tu tinhas me dito que tinhas a Xbox Series S. Pelo menos foi isso que eu percebi. Na altura. Então, mas quem é que me disse? Sei que é uma pessoa assídua aqui do canal. Como disse, tinha a Xbox Series S. Acho que até foste tu por causa da... porque tu querias fazer live, lembras? Mas tu disseste-me que querias fazer live na Twitch, não foi? Logo ao início. E
E eu até te disse, então já que tens a Xbox Series S é fácil, não precisas comprar a câmara. Ah, tu queres fazer pelo PC. Pois na altura, pois eu comecei-te a dar a minha opinião e depois tu saíste da live, como é normal. Ah, tu queres fazer através do PC, então... Eu não sei se, se consegues fazer sem câmara. Ah, então assim é diferente. Porque eu na altura, quando eu estava a dar a minha opinião até... Ei. Ah, ok. Ih, frango assado tão bom. Ah, então se vais fazer live pelo... Pelo PC... Se for um PC à maneira, vais ficar com uma boa qualidade. Ah, isso é fixe. Tens um trabalhinho. Isso é muita maneira. Olha lá, eu meti na cabeça que tu tinhas a Xbox. Sim, vou passar em casa. Não sei se vou estar... Em princípio não vou passar a meia-noite a fazer live. Vou estar com a minha mulher e com a minha filha. Talvez, se calhar, depois da meia-noite. Se eu souber que alguém venha... eu se calhar faço live. E aí vou para a praia. Olha, aqui está a chover. Agora está. Parou, mas está de chuva. Eu ontem estive aqui. Foi à tarde também. Estive aqui com o Ghost. Tive se calhar 2 horas de live. Ainda estou assim muito. Ainda. Muito à maneira para estar aqui muito tempo. Até que jogos é que costumas jogar no PC? Deve ser Forza, de certeza, né? Mas... Ah, olha... Ai. One shot, one kill. Vixe. Ah, deve estar em anúncio, de certeza. You're clear.
Estava a fazer anúncio, não era? Onde é que está um gajo? Está para ali um gajo. Foda-se, puta que pariu, meu. Esta sniper até é à maneira, meu. CAS at this time. Copy. Vandal 3-1 is on station. Engaging hostiles. Estás aí, Garco. Esta sniper é muito fixe, meu. Ei! Bem jogado, meu. Filha da puta, meu. É, pá, estou em primeiro, meu. Target area marked. You're cleared hot. Copy. Tiger 4, flight of 3, inbound for SAE. Changing max. Hostile UAV in the area. Mas onde é que estes gajos estão? Ei! Eu demoro muito tempo, meu. Ai. Como é que ele foi lá para cima?
Então, mano, já almoçaste? Então, bro, já almoçaste? Ei, a que cara. Estou a ouvir a minha voz, meu. Ei, caralho, meu. Ponto. Reventou. Ei, oh, há um bocado passou um anda aqui pela minha casa, estava a almoçar, estás a ver? Passou um anda aqui pela minha casa, o gajo. Pela minha casa não, na variante. Só que o gajo tinha um escape, se calhar direto, meu, dava para ouvir bem. E a variante até fica hoje. Olha, o gajo de quinta, meu. Por ali afora, mete a sexta, sempre a esticar o onda, mano, que puta! Barulhinho bonito, meu. O Vitec ali mesmo. Foda-se. Foda-se, ontem não recebi atrasada a tua notificação do live. Hoje até recebi duas notificações, que puta! Foda-se, a sério? Ah, pois. Ontem recebi tarde, hoje até recebi duas. O que é que se passou aqui na live, pá? Não sei. What the fuck? Ah, espera aí, então eu recebi duas que se calhar a net da live foi abaixo e voltou. Não. Não? Não. Pumba. Pumba. Eu não recebi nada. Não recebeste nada do quê? Ah, esquece, estou a pensar em qualquer merda. Um amigo meu mandou-me agora também um convite aqui na PlayStation na party, mas eu só posso estar em uma party, né? Não, podes convidá-lo para aqui. Ah, vai lá ver. Onde é que esse lagoinha anda? Como é que se faz isso? Beijo. Bem, já metes em party, estás no party do grupo, estás vendo? Tens os nossos nomes e aparece lá uma cabecinha com mais e depois carregas aí, depois procuras o nome dele. Entendeste? Estás no grupo, não é? Dentro da cena da party. Espera aí. Logo ali em cima tem convidar jogadores, que é um tipo uma pessoinha com um mais em cima. Ah, ok. E depois tu metes o. Carregas pois o nome dele. Ele não para de me convidar. Até Logonha! Aí a caralho, tá boa da barulho! Que puta, esse micro é que tá bom! Tampa, Longonha! É a minha filha andava aqui a bater com as coisas! Foda-se, puto, tinhas de ser logo tu, caralho! Nem tenho fones, não! Filha, anda cá, o pai! Caraças! Então, cá, diz olá, olá, diz olá! Então, bebê, como é que estás? Diz olá, filha! Diz. Olha, a minha ainda não fala, puto. A minha já diz pai, mãe. A minha não diz nada. A tua tem quanto tempo? Eu acho que é mais velha que a tua uma semana ou o quê? A tua é quanto? 20. É outubro. 22 de outubro. Pois a minha é 31 de outubro. A minha diz pai, mãe, água, ou papa, é... gata. Ou é 29, olha, agora não me lembro. Olha, chama lá a mãe.
A mãe está nervosa. A mãe! Ei! Já fala muito bem, meu. Pai. Vá ao pai. Chama ao pai, filha. Vá para a Langonha, ganhar as galhas na tenis, caralho. Esse ainda. Espera aí que eu meto os pontos. Esse... Manda as jogadas seu. Não, porque isso não presta, meu. Não presta porque não sabe jogar. O Warzone, isso é uma gada bosta. Eu não tenho esse, pô. Então tens de comprar, puto. É, 10 mil, é da patroa. Dá a tua conta aí. Qual conta? A tua? É. Meu caralho. Foda-se, andas a pintar carros, deves ganhar bem, caraças. É. Tô rico, mano. Agora já se eu fiz. Rico. É, agora se mais fixe. Meti os fones, mano. Mas como o gajo estava aqui com a miúda, não posso ter os fones, senão não ouço. Se bordalha-se aqui e um gajo de fones. Vá pá, anda a fazer um jogo destes. Não, eu já estive a jogar, puta, eu não vou fazer isso. Então porquê? É, puta, eu não curti isso, meu. Eu estive a... Foi ontem. Ontem que eu tive, olha. E tive as primeiras. Deixa jogar em equipa, mano. É, porque isso é uma gada seca, meu. Porquê? Qual é o modo de tu jogar? Ah, passa lá. É o que toda a gente joga, é o Battle Royale, acho que era isso. Não, não é esse, mano, é o outro. Ah. O Battle Royale ficas bem tempo à espera, mano, é podre. Se foi esse, agora não me lembro. Tá. Tem que evoluir aqui neste. Para quê? Para quê? Então já estava no nível de 100. Ah, então, mas ele tem o passe de batalha. Então ele pode ter que, antes de que acabe a temporada, tem que usar. Eu tenho o Battle Pass. Já, yeah, ok. É pago, puto, é aquela cena que pagas. É uma cena que tu pagas tipo mês por mês. Sim, tipo, eu sei o que é, mas o que é que isso dá? É skins, né? É, yeah, yeah. Tipo isso. Tens de comprar a Call of Duty. E ele não usa praticamente. Já. Yeah. É, mas ganha as skins. Ele só está a desperdiçar dinheiro, entre aspas. Porque ele no fundo não usa essas skins. Olha, é rico. É. Não tenho pena dele, que ele é rico. É. Não. Então onde é que vais passar a passagem de ano? Em casa. Com as patroas. Pois, um gajo com miúdo, achas que vou lá para baixo, mano. Ah, não, há uma vez. Passar em casa? Ah, é como eu. Está a chover que não anda para. Meu Deus. Aí? Ah, tu pois, está sempre chuva, puto. Mas aí já sempre. É, puto, um gajo já fica muito nervoso com o tempo assim. Um gajo fica deprimido. Porra. Olha, mas não te preocupes que aqui o tempo aqui também não se decide se vai chover ou se vai dar sol. Que está tipo sol, céu aberto, se de repente já está nuvens, como já está sol, puta que pariu. Ai ai, no norte também é lixado. Foda-se, mas hoje não se decide. Aqui também está embrulhado, mano. Não, mano, mas aqui está embrulhado, de vez em quando fica o céu limpo, depois já fica embrulhado outra vez, puta que pariu. Não, aqui está embrulhado desde manhã. Ontem é que estava assim aqui. Ora, agora até está a ser o impito, como está a ficar agora um bocado de nuvens, mas... Manda fazer um jogo, pá. É, boy, não. Eu não vou sair da live, não vou tirar este jogo da live para pôr isso, nem pensar, mano. Estás doido, ok? Olha, mas tu não ias fazer o Assassin's Creed ou coisa? É pá, ia, mas depois arrependi-me. Porquê? Olha só lá. Tu és, meu irmão. Então, mas isso é Call of Duty da mesma e já fizeste um mob. Esse mapa dá para fazer spawn trap. Eu tenho é que pagar 5 pausa para tocar a puta deste nome, meu. Isto foi o meu primo que andou nesta conta durante um tempo. Fudeu-me esta puta deste nome toda para esse. Dá para alterar? Dá, pois, dá para alterar, mas tenho que pagar 5 paus. Ah, yeah, eu também paguei na Xbox. Yeah. Pois, obrigado, é que ele tinha o meu nome e eu emprestei-lhe a conta para eu jogar uns joguitos na PS dele e fudeu-me aqui a puta do nome e o caralho. Já por isso que esta conta não era a minha principal. Opa, eu estou mesmo burro, mano. Eu já nem sei a minha data. Estes mapas são os mapas do MW3. 2. Não, este que ele está a jogar é do 3. É do 3? Mas também. Mas ali é do 2, há do 2, há do 3. Ai, mano, eu faço anos dia 16 ou 17, caralho. Olha, agora é que me fodeste.
É preciso 16. E este ano já faço 40. Acho que é 40. Yeah, 40. Foda-se. 40 já é muita fruta, caralho. Estás com o dobro da minha? Foda-se, 40 anos. Estás quase com o dobro, vai. Tu tá... Isso é o que é que estás a jogar? Eu? Eu? É Domination. Ya. Tu não jogas hardcore? Não, isso é o quê? Isso não tem? Tem, mas eu tirei. Eu tirei essas algumas merdas que eu não curto. Não, é um modo de jogo, é aquele que... Ah, mas tu não deves gostar de jogar isso. Olha, mas ele está a jogar Domination, mas ele está muitas das vezes neste modo de jogo, mas ele nunca vai dominar as bandeiras. Vou. As Jonas, neste caso. Nunca te vi, meu! Não estou, olha onde é que ando. Olha. Ah não, foi o coisa. Olha, e se jogares com a equipa, é só apanhares a bandeira... Yeah. A C e a B, e ficares a disparar aí para essa parede, com os gajos na cheinha, é sempre a matar. Tá. É, mano, eu fazia na altura no MW3, que a gente tinha o clã, a gente fazia isso. A gente fazia 4 e 5 moabs. Ah. Estava de pôr o sangue assim, não, meu. Não podes usar isso assim, as kill streaks, pá, laga. Tens que usar o outro, mano. Que é isso? Das perks. Hã? As kill streaks é isso que tu tens aí, dos UAVs e isso. Do... Não percebi. As kill streaks, é isso que tu tens aí. Quando matas dois gajos, ganhas. Ah, já, já, já. O que é que tem? Tens de pôr o das perks. O que é que isso faz? Ficas com mais habilidades. Estás a ver? Sabes quando estás a fazer as armas, né? Tu tens lá as perks para escolher. Só podes escolher três, né? Sim. E com aquilo tu cada vez vais matando, vais ganhando mais perks. Ao matar 7 gajos sem morrer, tu ficas com as perks todas, ficas bem forte, mano. A sério? Então como é que eu faço isso? Yeah. E depois tens de matar 24, acho que é 24 gajos sem morrer para fazer um moab. Ah, mas eu consigo matar 24 sem morrer. Com aquilo assim não mato, mas com as perks dá. Tens é que matar 7 sem morrer. Comprar isso, mas está a tocar, mano, 80 euros. Foda-se. Yeah, eu comprei. É, 79, ou o que é, mano, está a bater caro. Ah, eu não comprei esse valor, meu, acho que comprei 60. Ah, mas puxei, fui comprar, pronto. 60 libras. É, não, eu tenho euros, eu estou a pagar em euros. Foda-se, espera aí, estou boa puta da poesia. Quer dizer, mas mesmo assim 60 libras já há de ser mais. Não, eu paguei euros, sai-me mais barato, porque eu tenho a conta ainda da... Ainda tenho a mesma conta e não consigo pôr isto em libras. Merda, não é o Arzov, caralho. Sai-me um bocadinho mais barato. Mas não me lembro quanto é que eu comprei o jogo. Foi 60. Olha, são não... 3, não é? Jogo nada, Warzone, és doido. Ainda fazer um joguinho. Também estás aí, só morres, mostra lá esse. O TQB está negativo, de certeza. Tá, negativo. Está, mostra lá. Fiquei em terceiro, acho eu. Ah, mas quantos mataste, quantos morreste? Ah, isso não interessa. Interessa sim. Isso é o TQB, mano. Olha, qual é esse cofre, meu? Matei 16, morri 20. Ei, caralho, está negativo, não pode ser lá. Ele está sempre. Oh, agora meti join, ainda tenho isso, pá. Caralho, puta deste código. Bem, anda, fazemos som, fazes um comigo, se não gostares, voltas para aí. Não, boy, já joguei, não curti isso, meu, eu não curti esse jogo, meu. Se eu curtisse, eu jogava de boa vontade, meu, não, esse jogo não dá para mim. Isso é uma gada seca, meu. Isso é o que tu jogas o Battle Royale, é o outro. Mas eu também já joguei aqui online com outro. Já não me lembro com quem é que foi que também pediu-me para jogar essa merda, fiquei logo desorientado. Olha, tá 55 paus, meu, o COD.
Pois é, acho que comprei assim, é em promoção. Eu, não, ele está a 79,99, mas está em promoção desde o momento a 59,99. Eu acho que comprei assim, em promoção. Acho que acaba dia 31, não é? Ah, isso já não me pergunto. É, está aí a dizer. Sei que ele está com 30% de desconto. Yeah, eu comprei. Vai lá para trás, vai lá aos mods. Aos mods. Vai lá para trás. Não, isso não está a entrar em lobby nenhum. Sai lá do lobby. É aqui? Carrega a bola, yeah, sim, saiu. Agora vai lá aí às armas. E? Aí, ao lado, nas killstreaks. Do lado. Ok, é isto aqui. O do meio? Yeah, carrega lá no do meio. Não, no outro. No do meio. Do meio? Qual meio, puto? Porque isto tem lag live, mano. Ah, ok. Olha, qual é o coisa que estavas a dizer? É o Modern Warfare, o 3 multiplayer, não é? Uhum. É o que estás a jogar? Yeah, mais um para trás, Lago. Calma. Não é nas armas, é atrás. Boy. Não tenho espaço, a puta que pariu, mano. Não tenho espaço para nada agora nesta peça. Então, era onde eu estava, mandaste-me sair. Foda-se. Não, mais para trás. É onde está as killstreaks, aquela cena onde metes aí, no do meio, onde tem os aviões. É aqui, já, eu sei, puta, era onde eu estava. Isto só tem estas cenas, aviões e o cacete, não tem nada disso, puto. Não dá para pôr os percos. Não. Aviões. Aqui é só aviões e essas cenas. Ah, mas isso no outro antes dava para pôr. Pois, aqui se calhar não dá, pô. Não se usava isso, tá, ou isso não tens aqui, é aquela cena. Não tens aí as percs? Não, só tem isto. Olha, não, mas não... lá quando estás a fazer as tuas armas tens as percs, não é? Não, só tem isto assim. Queres ver? Vou fazer a arma. Ah, sim. Não há cá percs nenhumas. Que é para apanhar as munição do chão e essas cenas. Ah, isso é as luvas. As luvas é que dá para apanhar a munição. Isto não tem, isso boy. No outro dava para fazer essa cena. Isso é, tens. Antes tinhas um que é para apanhar as munições, um para correres mais rápido. Ah, já. Yeah. E no outro, antes de pôres aquelas cenas, punhas isso, percebes? E então um gajo depois, quando matavas 7, ficavas com todas. Yeah. Tipo, corrias mais rápido, fazias mira mais rápido, recarregavas mais rápido, ficavas bem mais forte. Ah, agora não tem, senão eu tinha posto, então já tive este jogo duas vezes e o outro era fácil porque era em português. O outro era fácil porque era em português. Tem esse, não dá para... Ah, não. Na PlayStation não dá para alterar, puto. Na Xbox é que dá, podes pôr qualquer jogo com outra língua. E este mapa é muito podre. Se gajo não quer jogar, tu és um tretas. TV. Então já sabes em quem é que vais votar? Eu voto sempre no Chega. É isso, é que estás a trabalhar bem.
todos os anos, eu não votava, mano. Este é o Chega, pô, todos os anos vou votar. Isso está tudo fodido, puto. É assim, ainda tenho acesso às cenas de Portugal, aqui em Inglaterra, meu. Vou vender algumas merdas no YouTube. É uma miséria, mano. O que passou aqui na televisão inglesa foi a corrupção, é uma gada... Então, mas isso tem prova. Do primeiro-ministro e o caralho. Por causa daquelas merdas que eles fizeram. Isto está tudo fodido. Isto que era uma bomba aí de poder jogar isso. Isto está tudo podre, mano. É assim, aqui também. A corrupção, isso vai haver em todo o lado, só que Portugal... Ah, isso sai em todo o lado. Só que é assim, Portugal... Qual é dos maiores da corrupção. Aqui o que é que eles fazem? Ajudam as pessoas e o caralho, e as pessoas pronto, calam-se, está-se bem. Roubam, mas também dão às pessoas. Sim, é como eles aqui podiam roubar, mas dão um bocadinho ao povo também. E aqui como também dão ao povo, a malta está-se a cagar. Pois, então se dão, olha que sim. Aqui dá, fodem o povo. Tá. Estão a roubar e não aumentam as merdas, principalmente a gota. Pois, a gasolina está na foda. A puta, meu. A gasolina é os impostos. É que depois é assim, eles deixem, deixa um cêntimo, sobe 3. A puta, faz um sentido o caralho. O português agora é, a ordenado mínimo vai passar para 800 e qualquer coisa. Mas isso não interessa, meu. Tens o que é isso? Isso não dá para pagar nem uma renda de casa, mano. Foda-se, então quanto é que é uma renda de casa agora, pô? Foda-se, estava caro, meu, as casas. É para 700 e tal. Então um quarto é usar 300, 400 euros. A sério? Foda-se. Então era caro, mano. Isso é quase... Não, um quarto aqui é mais caro. E a desta casa pago 800 libras, acho que é 900 e tal pagos. Aqui é 800. Ah, bem, mas tu aí tens um salário mínimo de 1.600. Olha, para aí um T1, mano, é para aí 600 e tal euros. Foda-se. É. Como é que a malta... Ou encontras a casa tipo daquelas velhotas e isso, tipo... Já foi alguém que a minha mãe fez, conseguiu por 250. Poxa, não é, e na altura andei a ver para ela lá em Azeitão, 1000 pagos, puto. Okay. Também está aqui no Setúbal, não é? Está ao pé do hospital. É um velhote que lhe alugou a casa por 250 paus. Mas foi fedida para a gente achar a casa. Era tudo bué da guita e tinhas de dar bué da calções. E depois tens de dar alguns 6 meses de calção. Depois até pedia fiador. Disse fiador? Isto é tudo parvo. Eles agora falam, o ordenado mínimo de Portugal vai aumentar, está bem? Mas agora vocês têm... E olha, o IVA vai voltar, que nos fodemos. Vocês têm que fazer, pois é, contas, se com esse ordenado mínimo conseguem comprar o mesmo que compravam com o ordenado mínimo anterior. Não vai compensar o aumento que dão. Não te vai compensar o que eles te vão dar de ordenado mínimo. Se calhar vais ter menos poder de compra, digo, eu não sei. Olha, vou coisa, mano. Vou aqui, vou jogar com o pessoal. Vai jogar com. Vai. Agonha. Vai. Vai, até logo, um abraço. Estás a jogar o quê? Eu não estou a jogar nada, calma. Estava aqui. Olha, vamos jogar ao Power Watch, meu caputa, vamos jogar essa merda os dois. Ok? Olha, estás a brincar, mas este Power Watch, meu, acho que é o jogo mais satisfatório que eu já joguei na vida. O que é isso, Power Watch? É fazer as lavagens de cenas. Tipo carros, tipo passas a espuma, depois passas a água, estás a ver? Ficas com a máquina de pressão a fazer a lavagem das sujeiras. Aí, que coisa linda. Foi satisfatório. E se quiseres platinar também é um jogo mesmo fácil de platinar. Tu que gostas das platinas?
Foda-se, este gajo das facas, meu. Mano, hoje pensei que eu, quando acordei, pensei que eu ia ficar pior, meu, da minha gripe, mas... Ah, pois é, então. A minha mãe, olha, ainda nem falei com ela hoje, para perguntar como é que ela está. Puta, eu tá, olha, eu nem forças tinha para ir à casa de banho, meu, queria mijar, não tinha forças para me pôr a pé, mano. Tu tens gripe A? Não. Supostamente eu estou com gripe A. Foda-se. Pois mas é, eu, minha não, mãe. Tipo, ela, no momento que ela começou a me atacar, estás a ver, eu consegui fazer de forma a não me ficar, tipo, pior. Tipo, estás a ver? Comecei logo a tratar, tratar disso. Para não, não piorar. Pá, aqui em Inglaterra ainda não soube falar nisso. Foda-se, isto está tudo fodido. É o Covid, agora é gripe A, pois é a guerra, pois é o... Ia com o caralho. E sinceramente, eu já não sei, mano. Não sei mesmo o que é que um gajo foda-se. Tu conheces o Shadow of the Colossus? Já tive instalado. Colossus. Não, já tive instalado, porque está gratuito. Na altura estava, agora não sei. Mas nunca joguei. Não cheguei a experimentar. Eu já joguei, mas ontem instalei, mas já não tenho a vontade de... De jogar como tinha. Já nem sei os comandos nem o caralho. Olha! Tu para patinares o... O quê? Que eu estava a dizer. Para patinares o... Uncharted? Sim. Tu tens que passar o jogo sem morrer uma única vez. E tens que passar o jogo em menos de 6 horas e 41 minutos. Isso sei. Das 6 horas, sei agora sem morrer, não sei. Já vou ver. Sem morrer uma vez, está lá um troféu, meu. Sabes uma coisa que eu pensei? Como tu tens que jogar no modo mais fácil que existe, aproveita e faça a cena das 6 horas, no jogo mais fácil, e sem morrer uma única vez. Sim. Só não posso é falhar um salto. Só não se pode... E aí já fazes 3 troféus ao mesmo tempo. Para fazeres as 6 horas, convém serem fácil, porque senão... Aliás, tem de serem fácil, senão não consegues. Acho eu. Agora... Não, consegues, mas... É, pá, o problema é que tu perdes o tempo das cutscenes, mano. Agora, sem morrer, eu nunca ouvi falar nesse troféu, meu. Já vou ver. Tá aqui, olha, vou-te mostrar, meu. Puta-se. Já te vou mandar a foto. Sem morrer? Todo ah, mas acho que há uma função. Acho que há uma função que tu não morres. Tá bem, mas essa função não conta para os troféus. Conta, porque agora lembro-me que havia um Uncharted que era isso. Olha. Mas tu não tens essa função aqui neste. Ai, não. Não. Olha, tenho que apanhar 50 tesouros. Ah, isso é fácil. Conclui o jogo em 6 horas ou menos. Olha, temos que... Aqui, ok. Este é os modos de jogo que tens de completar todos. Enquanto todos os tesouros. Ah, os tesouros é fácil. Não, não era sem morrer, agora é que eu me estou a lembrar. Quem me ativou isso foi eu. Olha, o rapaz estava agora aqui com a gente, o Miguel. É, tu matas eles só com um tiro. Dás um tiro e eles morrem logo, pronto. Ah, sim, mas isso... É pá, torna-se mais fácil, mas eu não sei... Eu já vou ver os troféus. Tens que entrar no jogo. Se tens os troféus ocultos e não consegues ver. Eu acho que já desocultei os troféus todos. Ah, mas quando tu não estás no jogo, eles voltam a ficar ocultos. É. Oculto, caralho. Eu fui agora espreitar lá, mas já não dá para ver. Esse que estás a jogar é lixado por um lado porque só ganhas uma platina. Qual? Esse Uncharted. Estou a jogar o Uncharted. Sim, ai, sim, mas esse... Esse só ganhas uma platina, porque tens que fazer os dois jogos. Chegares individual,
o Uncharted 4 e depois o Lost Legacy, aí já ganhas duas platinas. Mas pronto, estás a jogar a versão PS5, aí só conta com uma. O Uncharted 4 está muito bom, tu vais gostar, bué. Eu já joguei o 4, meu. Ah, ok, ok. Eu já passei o 4, só que eu nunca passei foi esta versão do... Da PS5. Da PS5. Eu também já passei, eu também já passei na versão... O 4, também... Eu passei o 4 na... Na 4. Olha, o Uncharted foi... Literalmente foi isso. Eu comprei... Foi... Lembras-te daquela vez que eu disse que comprei um jogo e saiu logo a seguir no Plus? Sim, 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 sim. Prontos. Eu comprei o Uncharted 4 na altura que ele saiu. Uma semana do lançamento dele ficou grátis no Plus. Agora pensa. Até foi um dos jogos que eu te disse que aconteceu isso. Mano, este jogo está mesmo lindo, mano. A trilha sonora dele. Aqui não levas copyright neste jogo. No Uncharted, não. Não. No que eu estou a jogar. Qual é que é? O... Espera aí que eu já digo o nome do jogo. O Dead Strange. O Dead Strange. Sim, Dead Strange. Esse aí é que. Esse Dead Strange. Eu acho que esse jogo é aquele que andas sempre. Tens de fazer transportes com umas merdas. Yeah, umas caixas. Isso. Mas tipo, é. Não é só fazer transportes, mano. Porque tu tens uma história. Tens uma história e tens desafios pelo caminho e caralho, estás a ver? E o próprio jogo é mesmo bem bonito, meu. O jogo. Tipo, sabes que. Tipo, os gráficos e tudo é mesmo bonito. Porque o pessoal tem dito, esse jogo ou tu adoras ou tão odeias, meu. Não, mano, eu nunca vi ninguém a dizer que não gostou deste jogo. Ah, já ouvi bué da gente. Foda-se, mesmo bué. Mas o pessoal que adora diz que o jogo é pá. Eu vi a pessoal a dizer, ei, não gosto do jogo, odeio o jogo não vale merda nenhuma. Começou a jogar. Yeah. Depois, tipo, nunca tinham jogado e já estavam a comentar, ei, odeio o jogo e não sei o quê. Estás a ver? E depois, começaram a jogar e já não disseram isso. O problema é que se tu jogares sem perceberes a história, tipo, e assim, e se estiveres a jogar só por jogar e não perceberes o que realmente estás a fazer, tu não vais gostar, normal. Exatamente. Isso é a mesma coisa que tu fores para um charter e não estás a ouvir o jogo, nem os personagens. Tu não vais perceber o que é que vais fazer. Isso está em português, o jogo? Português de Portugal, meu, este jogo. Eu vou sacar agora. Eu nunca experimentei esse jogo. Ah, e depois imagina, há certos sítios que tu para passar tens que montar uma escada, uma corda, tipo uma corda para desceres uma montanha, yeah. Uma rabina neste caso, ou uma escada para passares um rio mais coisa, ou para subires uma montanha. Só que se tu não tiveres esse material para não andares com peso, tu podes ter a sorte, algum player ter passado por esta zona e ter-te deixado uma escada ou uma corda. Yeah. Aconteceu um bem vezes, eu no PC, mano, eu não queria andar, caralho, não queria andar com escadas, para não andar com peso, estás a ver? E um player, mano, caputa, e à minha frente, eu não sabia onde é que ele estava muito longe ou não, mas ele deixava cordas, deixava escadas, tudo à minha frente, meu. E depois tu consegues agradecer ao gajo, tipo, numa mensagem que aparece-te lá. Foda-se. Olha, escorreguei, mano. E depois imagina, isto é uma chuva tóxica, estás a ver? E se essa chuva toca em ti, tu morres. Foda-se. Só que tu não morres porque o gajo põe sempre um capuz. Só que o problema é que tu, o que tu tens às costas estraga-se. Yeah. E lá está o desafio, tu tens que evitar em certos momentos a chuva e ao mesmo tempo tens que chegar ao teu destino e fazeres o teu caminho.
E até te digo que eu acho que isto tem um multiplayer. Acho, porque tens a cena do, de apanhar os itens dos outros players. Só que não sei se é aquele multiplayer em que tu vês os personagens visíveis ou se é aquele multiplayer que tu imagina, eu vou, deixo, imagina, meto a escada e a escada fica para toda a gente. Estás a ver? Só que lá está, o meu personagem pode ficar invisível para. Entendeste? Exatamente. Não sei se porque ele existe o multiplayer. Ei caralho. Ah, e depois outra cena, que é isto que me acabou de acontecer. Se tu meteres muita carga, tipo se montares uma torre, Sim. estás a ver tipo de carga e passares, tipo não pões a carga mais para orientada, tipo do lateral, nos braços ou nas pernas e meteres tudo nas costas, vai chegar a um ponto que o personagem vai se começar a desequilibrar para os lados. É fixe o jogo, meu. Porque não é só tu pegares e andares. Tens muita cena para fazer. E depois a história de em si e tudo. E o fato com um jogo desses ter português de Portugal. E yeah, se um gajo consegue, diz. Conheces o. Ai, o Metal Gear Solid, os Metal Gears. Eu cheguei ao 5, acho eu. Acho eu, não me Mas recordo. Mas não o gostei. criador. Sim, mas o criador do Metal Gear. Quem escreveu a história, estás a ver? O que aconteceu foi que ele despediu-se da empresa onde ele trabalhava. E ele tipo pegou e fez, foi ele que fez este jogo. Ele e outra empresa. Não sabia disso. Ele tornou-se independente de si mesmo, de vez estar a trabalhar para aquela empresa e. Caralho! Quem é assim dois troféus assim de um momento para o outro? Deixa-me ver quantos troféus é que este jogo tem. Troféus. 63 troféus, que puta! Foda-se. Não queres ter mais troféus, caralho? Conclui o episódio 1, conclui o episódio 2, o episódio 3, o episódio 4. Oh, isto é concluir o jogo. Olha. Diz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 troféus é conforme tu vais seguindo a história do jogo, estás a ver? Vais desbloquear 13 troféus. Treus? Não, 14 troféus é da história do jogo. Yeah, o resto, yeah. Olha, conclui uma encomenda normal. Isso é só tu pegares numa encomenda e só ires. Conclui a 36 encomendas normais, coisa fácil. Receba a avaliação Legends of Legends. Tens quantas platinas? Eu nesta conta não tenho Não tens nenhuma. nenhuma. Nesta conta não, na outra tenho uma. Uma ou duas. E tem um jogo que está a 97% para patinar, mas. É, mas tu não Não vou ligas. botar. Não. Emite o teu primeiro pedido de equipa. É ganhares o vício e vais ver se depois não gostas. Não ligo muito. Mano, eu já tentei pôr na cabeça. Vou patinar o Watch Dogs Legends, que é muito É fácil. fácil, Ah, é. mano, não. É fácil. Não. É Não, pá. mas o Watch Dogs Legends é fácil, é.
tens de ter é. Como é que é te explicar? É pá, tens de ter paciência. Só que eu não. Eu, por exemplo, como. Já nem... Agora tenho que fazer tudo, perdi o save. O save não deu, mano, o save não deu. Tenho que fazer tudo de novo. Sim, mas o. Ah, mas o imagina, o que tu tiveres para continuar, ele continua. Tipo, imagina. Imagina que tu estás. Que faltava-te. Pois, o que vais demorar mais é o dinheiro. Para gastares os 100 mil em roupa. Mas estás a ver aquele do das pinturas? Sim, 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 sim. Tu tens que fazer todas as pinturas. Prontos, depois isso, as que já fizeste, depois continua a contar. Ah, isso eu sei, só que tenho que fazer a história. Eu já fui ao fim do jogo, pronto. Isto tudo. Agora era apanhar as cenas. Só que agora que estás no início, consegues fazer aquela parte do personagem da informática. Ah, esse eu já fiz esse troféu. Ah, já? Já. Esse troféu eu tenho. Só que tenho que fazer a campanha, a história toda, meu. É fodido, pá. Já não vai dar pica, estás a ver? Mas eu gostei bué, pá. Até foi quando eu vendi a PlayStation 5. Eu normalmente quando quero platinar um jogo, só estou a fazer aquele jogo. Não ando a saltar de como estou a fazer agora aqui nas lives. É só aquele jogo e pronto, e acabou. Não, mano, eu não consigo estar no mesmo jogo. Só como tenho que estar a fazer lives. É pá, às vezes tenho que estar concentrado. Dá para fazer live na boa e ir falar com o pessoal. Não tem nada a ver. Só que eu tenho que estar mesmo ali concentrado e focado e estar a ver troféus. Desliga o jogo, não. Tenho que ir à cena do troféu. É fodido, meu. Na PS é mais fácil que na Xbox. Ah, sim. Para ver essa situação. Ah, muito mais fácil, não tem nada a ver. A PS é mesmo para quem gosta de. Pronto, exclusivos e da console em si e da marca. E é os troféus. Tu na Xbox eu ganhava, pronto, as conquistas, mas não me dava aquele prazer. Ah, ganhei uma conquista, pronto. Não era aquela emoção. Ih, foda-se, tenho o troféu. Portanto, eu acabei o jogo todo do Assassin's Creed Mirage. Na PlayStation tenho 100%. Mas não, pronto, não dá platina, não dá nada. Ah, na PlayStation ou na Xbox? Na Xbox, peço desculpa, já. Yeah. Ah, agora até me confundiste, foda-se. E ainda para mais, apanhei nunca na minha vida, mano, aos anos que jogo e platino, nunca apanhei um troféu bugado. Na Xbox do Assassin's Creed Mirage é matar 10 gajos, pronto, de uma maneira qualquer que agora não me recordo. Mano, é isso, se calhar tive para aí quê? Uma hora ou mais. Matei mais de 50 vezes o gajo e aquele não caía, o troféu não caía. E reiniciava a Xbox. Eia com o caraças, assim, foda-se, estou fodido. Na PlayStation nunca tive isso dos troféus bugados. Ah, mas é normalmente a malta do Brasil é que se queixa muito dos troféus bugados. Eu não, na altura que o Watch Dogs Legends saiu, também os tinha. Troféus estavam bugados. Os troféus estavam bugados, mas eles depois atualizaram. Ah, eu nunca tive problema com a PlayStation dos troféus não caírem. Não, há jogos que na altura mal eles, no dia do lançamento, estourou os troféus, maior parte desses jogos, tipos novos. Imagina, um jogo sai, olha o Spider-Man 2, quando no dia do lançamento tinha troféus que não estavam a... As pessoas não estavam a receber o troféu. Mas depois eles atualizam tipo o jogo, fazem uma mini atualização e já volta. Só que basta, tens que fazer outra vez aquele troféu. Mas pelo menos depois já tens o troféu e já sabes que vai ser o troféu. Exatamente. Eu nunca tive isso. Esse tipo de problema. Na Xbox. Olha, estava em live, mano. Estava em live. Acho que até foi a Laura que disse-me para pôr o Forza 5. Assim que meti o Forza 5, caiu-me dois troféus só de entrar no jogo. Assim, porra. Então, eu às vezes nem no próprio jogo estou e estava a receber conquistas do Forza. Ah, pô. Esse foda. Puta que pariu, caralho.
E eu estou registado num site que é o PS. Como é que é? PSN Profiles. E depois vais ver o teu ranking do país inteiro de Portugal. Quem está. Pronto, quem está registado, como é lógico. Eu curto bem essas merdas assim da competição. Mano, mas tu mais de metade dos teus platinas, mano, são jogos que tipo, meu Deus. A foto é um hambúrguer. Ah, isso é aqueles troféus. Isso é só para ganhar ranking. É jogos de merda. Pois, e tu tens mais de metade desses joguinhos. Yeah. É isto. Isso é aqueles jogos que eu comprava. Acho que era uma libra cada jogo desses. O que é? Tu tinhas a platina para em 5 minutos? Eu tinha. Havia aí platinas que era em menos, era 1 minuto para aí. Mano, a platina mais fácil que eu tive foi de um jogo que era só andar para a frente. Ah, eu também tenho essa. Yeah. Tens de passar a estrada, não é? Já, yeah, passar a estrada. Yeah. Eu também tenho fazer isso. Fazer os 16 mil quilómetros. Exatamente. 16 mil pontos. Mas tinha aí platinas fixas, tenho o Elden Ring. Eu curti bué. É que eu tenho assim de mais respeito. Pá. Tem alguns Call of Duty. Mano, tenho transportar um filho da puta de um cadáver, meu. Tenho os Uncharted todos, menos o 4. Eu vou ter de transportar este cadáver desta viagem toda. Ei, já não me lembrava disto. Ei, cabrão. Estava ali concentrado naquela merda. Mano, mas este jogo é mesmo. Tipo, isso não é um jogo. É um jogo que se passa tipo em zonas desertas, tipo. Em montanhas, campos, estás a ver os gráficos, o próprio jogo em si é muito bonito. Tipo, apreciar quem gosta de apreciar as paisagens dos jogos. Yeah. Sim, dizem que o jogo em termos de gráficos está lindo. Está lindo, mano, este jogo. E não é um jogo de. O que é esta merda, mano? Não consigo apanhar porque. Oh, e o caralho. Eu já não me lembro de matadas. Caralho, quase caí com o cadáver. Tipo, só que lá está. Se tu não percebes a história, não vais. Porque a maior parte das pessoas, eu já estive a ver gente na própria Twitch a jogar este jogo, estás a ver? Exato. Sabes o que é que eles faziam? Nas cutscenes passavam à frente, mano. Nas quê? Nas cutscenes. É isso. Quando está tipo. Quando está. Não sabes o que é uma cutscene? Não. Imagina, quando. Estás a ver o Uncharted? Sim. Quando estás naquela coisa que estão tipo os personagens a falar, não és tu a jogar. Yeah, passam à frente. Cinema, sim. Passam à frente essas merdas e neste jogo é a mesma coisa. E depois vão tipo. Ei, o que é que eu tenho que fazer? Ei, onde é que eu tenho que ir? Pois normal, depois não gostarem do jogo. Já, yeah, o pessoal tem essa mania nas lives fazer isso. É pá, eu. É, às vezes eu percebo também o pessoal a fazer isso, é para também não ser massacrante para as pessoas que estão a ver. Mas há pessoal como não tem o jogo, gosta de perceber a história, não é? Não, mas e depois a pessoa, se for como eu, até ou assim, mas a pessoa mesmo que não queira, imagina,
Tipo, se houver alguém que entrou de propósito só para conhecer o jogo e vê um gajo sempre a pular cutscenes, mano, tipo, a pessoa não vai gostar. Yeah, a pessoa não vai gostar, não. Eu percebo. Eu próprio... E mesmo às vezes quem conhece o jogo, por mais que já jogou, gosta na mesma de ver, porque no fundo é... Isto jogo foi considerado uma obra de arte, meu. Eu vou instalar esse jogo agora. Olha aí, não pesa assim muito. Isso é a versão que é? PS5, não é? PS5, tens a versão PS4, mas tens a versão PS5. Eu normalmente instalo sempre. Eu quero é gráficos. É assim, se eu gostar do jogo, um exemplo, imagina que eu jogo esse jogo na PS5 e consigo platinar e gostei do jogo, eu volto a instalar a versão PS4 para platinar outra vez. Ah, mas olha, a platina deste jogo são 63 troféus, mas tu já... Olha, 14 é só fazer a história. Depois, alguns deles é concluíres, olha, depois é só concluíres 80 entregas normais. Fazes isso, só perdes aí uma meia horita. E nem que... Imagina, o que a maior parte do pessoal já havia a fazer a platinar este jogo, estás a ver? Sabes o que é que o pessoal faz? Mega nas encomendas mais curtas e... Está feito. Imita o teu primeiro pedido de equipa. Tu, tipo... quase todos os troféus... É tudo conforme tu vais jogando a história. Ah, ok. Tipo, não é... Imagina, não é como no Watch Dogs que... Imagina, no Watch Dogs tens que fazer aquelas entregas todas. Não, tipo, tu aqui não tens assim troféus que te obrigam a... Estás a ver? Tipo, não tens troféus que te obrigam a teres que fazer não sei quantas vezes a mesma coisa. Olha, tipo... Olha, um deles é só, tipo, curar-te ao dormires. Porque tu depois, quando chegares a uma safe zone, depois tu metes, tipo, metes para dormir e curas-te. E já ganhas um troféu. Imagina, depois isto, entrega 700 artigos de carga. Tu, enquanto estás a fazer uma rota, eu vou sempre carregar no R1, que é para te mostrar o que está ao teu redor. E eu sempre que estou a fazer uma carga, eu vou sempre apanhando cargas à volta, que depois para vender dá-me muito dinheiro. E olha, até agora está aqui, olha, o Igor deixou umas escadas para mim. Grande Igor. Espera aí que eu vou pôr um gosto, Igor. Vambora. Mas isso é online. Basta, é o que eu estou a dizer. Ai, ai, vou cair. Isto não é. Isto é online e não é. Porque uma pessoa pode, tipo, deixar os itens dela para os outros players. Estás a ver? Tipo, tu tens a opção de não querer ver os itens de outros players. Exatamente. Já estou a perceber. Mas, tipo, eu deixo sempre porque... Ajuda. Ainda agora. O rapaz deixou umas caras para eu passar no rio. Olha, alguém deixou ali outras escadas. Só que eu não sei se esta escada já foi um player mesmo ou se ela foi da própria... Da própria... Como é que se diz? Um bot qualquer. Ah, já. Porque há alguns que é mesmo escadas de poeiras e tu vês o nome e tu vês mesmo que não é só pelo nome tu vais buscar que não é bot nem nada. Há outros que tu ainda podes ficar na dúvida, tipo o Igor, pode ser um personagem, tu ainda podes ficar na dúvida. Objective Charlie.
objectives are under our control. Give them nothing. Enemies taking Bravo. We're losing Alpha. Só que esta cena do Tyre, o filho da puta de um cadáver a desequilibrar-te as costas, a polícia está com esta merda. Só que isto depois mais para a frente do jogo, tu depois tens uma moto que te ajuda, tu vais andar de moto, sempre fica mais rápido. O início é que é mais chatinho. Porque depois tu tens uma moto, até podes depois ter um carro, acho eu. Imagina, tipo, a cena que me deixa na dúvida se o multiplayer é visível ou não, estás a ver? É porque, imagina, eu já cheguei a uma parte do jogo em que tinha uma moto de um player, só que eu não vi o player, só que estava uma moto estacionada dele, estás a ver? Exato. Só que tu também não podes usá-la nem nada, mas tu sabes que está lá, ou pelo menos pensas que está lá alguém porque está lá uma moto. Só que eu nunca, eu, pelo que eu me lembro, eu acho que, pá, também já joguei isto já que, pá, há 10 anos. Então, já fico na dúvida, entendes? Se realmente não me lembro direito do, nem me lembro direito do próprio jogo em si. Oh merda, vou cair. Agarra a corda. Estás a ver, eu agora meti gosto em duas coisas. Meti gosto em duas coisas. E recebi um troféu já. Mais um. Tipo. Meter gosto? Meti gosto nas escadas, duas escadas, estás a ver? E recebi este troféu. Peraí, que até te vou dizer agora. É. Eu recebi o troféu gosta e recebe gostos. No fundo, o troféu é dá o teu primeiro gosto. Entendeste? Yeah. Tipo, este jogo é tipo troféus fáceis, é só tipo. Certeza? Mano, fogo, então se eu acabei de dizer, meu. Que, olha, os troféus deste jogo é só indo fazer. A história, vais conseguindo. Olha, eu já tenho 3 troféus do jogo. Eu vou já sacar. Olha, imagina, usa um leitor de música pela primeira vez, é um dos troféus, conclui a tua primeira estrada, urina no exterior pela primeira vez, porque tu podes mijar aqui no jogo. Estás a ver? Isto são troféus que, tipo. Yeah, tu básicos. Podes mijar, isto são troféus básicos, meu, porque o jogo. E acho que o Yo Nakajima, que acho que foi quem criou o jogo, ele próprio disse: este jogo é para as pessoas apreciar a obra de arte, não é para as pessoas tipo matarem-se claro. De jogar. Foi qualquer coisa assim que ele disse. Estás a ver? É tipo. Fã nisso. Como é que se mija? Já não me lembro. Ok, eu acho que era assim que se mijava, calma. O que é isto? Não, aqui equipo os óculos, não quero equipar óculos. Beber energético, não quero beber energético. Ah,
Só que mais tarde, depois, imagina, não vou beber agora energético. Só que depois tu tens, tipo, porque tu não tens uma rota, tu é que crias a tua própria rota, estás a ver? Yeah. Para levares as encomendas, tens é que levar para aquele sítio. Só que há sítios que depois tu tens, quando tu vis amarelo, tu ainda consegues ir mais ou menos. Exato. Quando fica laranja, já começas a escorregar, já tens que te agarrar com as duas mãos. E se tiver vermelho, tu és vais escorregar de certeza absoluta porque não tem como passar. Estás a ver? Exatamente. E tu tens os desafios que tu ou escorregas e depois, imagina, eu a transportar este cadáver. Eu não precisava de ir a segurar nos ombros. Mas quando eu me começasse a desequilibrar, eu tinha que segurar no ombro direito ou... Entendes? Tipo, tu vais perceber quando estiveres aqui no jogo. E depois eu também vou-te dar umas dicas, porque logo no início consegues pegar numas caixitas a mais. Só tens é que ficar sempre a carregar no R1. Eu agora vou cremar um corpo. Que é interessante, cremar um corpo. Agora sacar. E depois podes ir uma partida e está instalado. Que este jogo só me demorou 10 minutos a instalar. Nem isso, acho eu. Pois só que eu estou a jogar online, estou a fazer live. Sim, mas eu também estava a jogar. Só 69 GB, meu. Ah, é pequenino. É. Olha, eu falta-me nem 20 minutos para o primeiro capítulo acabar. E já é um troféu. Eu já estou em 50% de curso deste capítulo. Diz? Eu vou agora sacar, só estou aqui para meter. É esta que eu quero. Mas esta aqui também é fixe. Portanto, não interessa. Então, as balas. Olha, e tens malta para caralho a ver este jogo na Twitch. 30, foda-se. 3.2 mil espectadores que estão para ver este jogo. A versão PS5. Ok. Não a versão PS4. A versão PS4 está com 20 espectadores. Coitada. Aqui, ok. Battle Pass. Então estou no 14, tenho que ir ao 13. Deixa lá ver aqui o Uncharted, para ver aí esses troféus. Ok, falta-me... Termino o modo em demolidor, que é o que eu estou a fazer. Derrota, ok. Ei, mano, estou a alucinar bué, meu. Ei, meu personagem está a alucinar bué, meu. Thank you.
me assustei. Hã? Mas eu só ouvi o primeiro e... Sim, mas eu ouvi o What the fuck? Estás aí, mano? Estás aí, mano? Mas como é que... Ah, pera lá aí, Death Strain... Estás aí, mano? Dito com este gajo. Não sei. Parece, mas fez um basquete que terminou com tudo. Eu vi aqui, ó. Eu vi aqui. Ah, puta, meu, até me assustei, meu. Olha lá, tá aqui, mas espera lá aí. Já é pago da PS5. O quê? Não é? Tá grátis no Plus. É o que tem o boneco ao colo? É um dourado que tem... Não, é o Daddy Strang Director's Coat. Ok, esse é gratuito. Depois tens outro, Daddy Strang. Para a PS4 está gratuito, mas para a PlayStation 5 já tens de pagar. Não, mas já está para a PS5, gratuito. Sim, mas há aqui dois Dextring, não pesquisaste? Não sei. Olha, foda-se, este é a puta desta merda da Sonya Suíja, o caralho. Isto é 2021. Mano, eu agora borrei-me todo, fui logo à janela, meu. 2019. Quatro, ouviste? Diz. Quatro caças da Força Aérea Portuguesas, meu. A passar aqui por cima da minha casa. Porra. Que puta, meu. Yes, 68 gigas. 68? Não, para mim é 69, caralho. Aqui em Inglaterra desconta sempre uma giga. É sempre mais... Estou a gozar. Foda-se. Yeah, já está a sacar. Vou mijar outra vez. Foda-se. Tu esta parte se calhar te vai te fazer tipo, aí não gosto do jogo, esta parte que aconteceu. Mas no fundo, ai, não passa de alucinações, estás a ver? E depois tu mais para a frente tu vais perceber realmente que tudo é alucinações. Só que lá está, se tu não perceber, imagina, se eu não te disser agora tu vais dizer, aí não gosto. O gajo já alucinou de uma tal maneira, começou a ver baleias pretas e o caralho. A cena que eu tenho em mente é que tu tens que andar muito a pé, andar. Diz? A cena que eu tenho em mente sobre esse jogo é que tu tens que andar muito a pé. Não! Mano, chegas a uma certa parte do jogo em que tu tens uma moto, meu. Ah, ok. Tipo, no jogo não é só, e não é só andar, tens muita mais coisa. Boas, foda-se. Taylor, como é que estás? E volto já, peraí. Thank you.
Como é que estás, Stellar? Oh mano, depois tens aqui um botão que o teu personagem manda um grito aleatoriamente. Estás a ver? Eu no meio das. E depois isto tem eco, eu estou no meio das montanhas. E ele acabou de dizer uma coisa que eu, quando estou sozinho em algum sítio que eu não conheço, eu faço sempre isso. Alguém! Mano, já me aconteceu de eu estar no meio do monte. Não estava no tipo num caminho de terra que eu estava meio perdida. E eu virei-me. Alguém! Mano, e depois a trilha sonora deste jogo está linda, meu. Mano, mas tipo, é aquela. Enquanto estás a andar, estás a ver? O jogo mete Exato. sempre uma trilha sonora. Mano, mas as trilhas sonoras deste jogo, mano, Já vê estão se depois mesmo não leve lindas. És... copyright. Não, não levas neste jogo, não levas. Não Passa. são músicas conhecidas, estás a ver? Pois ó, ainda não fiz os preparativos. Diz? Estou a falar aqui com o Taylor aqui na live. Tem que fazer também o almoço e preparar. Também não temos nada para preparar, mas pronto. É uns camarõezinhos fritos e vai do, e vai uma pizza. Pronto, está feito. Mano, este ano nem parece passagem de ano, nem parece Natal, nem parece o caralho, meu. Me acredito. Foda-se. Também estou doente agora na passagem de ano. Eu já liguei ao Natal, agora já não ligo muito. A passagem de ano, quando era mais novo, epá, estava sempre no Algarve. Era sempre onde ia. Algarve, Algarve. E curtia, claro. Mas eu também na altura bebia. Agora, epá. Também está de chuva. A minha filha também não. Eu Natal eu curto sempre porque a minha família é muito grande, somos sempre 30 e tais pessoas, estás a ver? É Foda-se. divertido. É. Porque tá a minha mãe, as minhas tias, estás a ver? A minha avó teve 8 filhos, 7 raparigas e um rapaz. Estás a ver? E depois no Natal estamos todos juntos. E pá, é uma família, e depois lá está, é tudo em família, é. Risotas para um lado, risotas para o outro. Aqui o Taylor vai passar no o verão. Passar a agenda no verão. Deve ser à maneira, meu. Ir para a praia. Olha, mas eles não dizem passagem de ano, no Brasil diz virada de ano. Ah, pois é, ele descreveu, já. Tens razão. As festas de virada de ano. Ora, não sabia dessa. É, eles no Brasil é virada de ano. Não fazia ideia. Olha, Cala, tolo! Diz? tá a chover no Brasil, tá ele a dizer. Aqui em Inglaterra também está a chover. Agora. Oh, Inglaterra, um dia que não tiver a chover, Yeah, é podes crer, milagre. podes crer. Não podes comparar Inglaterra com nenhum outro país. Yeah, podes crer. Aqui o Dá verão. 5 minutos de sol e o resto depois é logo chuva, para foder o O sol. verão aqui normalmente é 2 semanas. E vamos lá ver. Exatamente. E no meio do dia ainda chove um bocadinho. Oh Zé, este meu. Oh mano, uma cena que tu vais. Que vais te irritar, bué, mano, é as alucinações do teu personagem, mano. Ele tem bué Por acaso estou alucinações, curioso mano. de ver esses gráficos. Mano, são lindos, mano. Oh mano, já ganhei mais um troféu, mano, sem fazer um caralho. Espetáculo. Isso dá Conquista América. para a gente jogar os dois. Hã? Dá para. Não sei. Eu já vejo isso. Calma. Agora estou numa cutscene. Mas Cheguei eu ao meu ainda há pouco quarto. estive a falar com um rapaz aí do Brasil, ele estava a me dizer que estava calor. Pronto, só se é outro estado do Brasil. Sim, mas lá se tiver chuva estão E há 30. quase tão 30 graus. Exatamente. Tipo isso. 25. Eu curtia bué de ir ao Brasil, meu.
Olha, pronto, vou para o episódio 2. Ah, lá está! O troféu que eu ganhei agora foi do episódio 1. Tenho saudades da praia. Do cheiro do mar, mano. Vê lá as coisas que um gajo vai pescar. Eu tenho saudades do cheiro do mar. Há uma vez em, a gente em Portugal dizia: eu tenho saudades do cheiro do mar. Às vezes até se irrita, meu. Que cheiro de merda, meu. Praia. Há dias, quando o pessoal vai de férias, até se irrita, meu. Com o filho da puta do cheiro. É, pá, eu aí adoro. Adoro não, tenho saudades. Ele aqui diz que está a chover, mas está a 25 graus, vai lá. Pois, e o calor, e 25 graus lá não são 25 graus de cá nem daí. São 25 graus quentes. Que... 25 graus aqui em Inglaterra já é muito calor, meu. Já, yeah, mesmo muito. Mas um dia que vieres cá, tu vais dizer assim... Não pode estar 25 graus, tem que estar 30 ou quase 40. É uma coisa... Epá, é mesmo horrível. Eu na altura, quando era barman noutro sítio, foi o verão mais quente, epá, acho que não fazia um calor assim, acho que há 40 anos aqui em Inglaterra. Chegou aos 29 graus. Ou 29 ou 30 graus. Mano, tu não tens noção. Já disseste isso, já disseste isso. Eu ia morrendo, meu. Mano, foi este ano também teve. Este ano eu estava aqui nas lives, aqui, pronto, no escritório. Ai, calma. O suor se escorria, meu. Pois aqui não há ar-condicionados à venda. Aliás, agora já achei, mas tens de pôr gelo, mano. Vai lá os ar-condicionados de Inglaterra, tens de pôr gelo lá dentro. Ok, é. Yeah. Gelo derrete que a puta vai o ar-condicionado para a pizza. Eu tenho aqui um pequenino, comprei, vais metendo cubos de gelo. Epá, mas aquele não... Isso não é ar-condicionado. Ar-condicionado é ar-condicionado. Como a gente tem em Portugal. Meter nas paredes, eles não usam isso, não. Mano, e um gajo aqui em Portugal, mano, que eu não sei, o gajo se não come merda, o gajo deve fumar pentelhos do cu ou caralho. Ele montou o ar-condicionado em casa. Estás a ver? Sabes o que é que aconteceu? Sabes o que é que a cena do gajo, sabes qual foi? A parte do ar-condicionado pôr no quarto, bateu no lado de fora. Ai. E aquela parte onde puxa o ar com a ventoinha, pôs no lado de dentro. Ai, gada maluco. Mano. O gajo, não sei, o gajo deve comer merda e as colheres, o caralho, mano, sabe montar um ar-condicionado. Foda-se. A gente não está maluca, meu. Olha, ele diz que é um mês muito seco, praticamente sem chuva. Mas o Brasil também quando chove... Foda-se, puta que pariu, meu. É tipo Portugal também. Aí é aquelas chuvas torrenciais, torrencialmente. O quê? No Brasil. Aqui não, essas chuvas torrencialmente é muito raro a ver. Foda-se, aqui em Portugal, que a puta tem chovido mesmo. Até, eu desde que estou cá, mano, eu nunca vi uma cheia da chuva. Não há isso. Aqui é chove, mas é aquela chuva molha parves. Mano, mas a cena é que aqui em Portugal só tem chovido no norte, mano. No sul está tranquilo, meu. Já, imagina, em 4 dias, mano, choveu tanto, mas tanto, conseguiu encher uma barragem, mano. Foda-se. Choveu tanto, mas tanto, meu. Foi 4 dias de imensa chuva, imensas inundações, mano. Foi tipo... Foi mesmo imensas inundações, mano. Tu não tens noção. Tipo... Foi horrível, meu. Agora pensa, tem chovido mesmo muito aqui no norte. E no sul, mano, no sul está meio que na merda porque precisa de... Precisa de água. Precisa de água e não a tem. Porquê? Porque o norte está tudo aqui no norte. Ei, foda-se. Mano, mas tipo, chega um ponto que tu, as próprias pessoas o que dizem e tudo é mesmo. É mesmo isso. Tipo, devia de. Aí na Guarda chega a nevar. Aí na Guarda, em Braga. Olha, mais um troféu, mano. Do nada, mano. Olhei ao espelho, tirei a foto no espelho, porque aparece tipo quadrado, tirar foto, estás a ver? E está feito. Mais um troféu.
Mano, eu tu acho que vou platinar este jogo sem querer platinar jogos. Mas diz o que queres dizer? Na guarda o quê? Em Braga, onde tu vives, costuma nevar. Não. Quer dizer, já houve um ano que caiu aquele e no Bom Jesus ficou branco com neve, mas foi mesmo, é mesmo raro isso acontecer. Foda-se, estou a jogar mesmo mal, não, porra. Eu cheguei a ir. Olha, passar. Ainda foi há uns 3 anos que fui à guarda passar a passagem de ano. Aí, mano. Eu estava com os ténis da Vans, aqueles normais. E já não sentia os pés, meu. Os ténis são tão fininhos. Estava um frio. Aí, a puta que pariu, meu. Pior que Inglaterra o frio, meu. Eu acho que Portugal é mais frio que aqui. É norte, filho. Foda-se, aí tinha os pés, e acho que se mandasse uma martelada no pé, os dedos partiam-se, estavam congelados. E eles no Brasil também têm muita. Se tiver 20 graus para eles, ou 16, para eles Mano, é frio. olha, no outro dia o vidro do carro estava congelado, mas tão congelado que foi preciso para aí 7 ou 8 canecas para tentar descongelar a parte de fora do vidro com água. Mano, tipo, fomos a ver a temperatura durante a noite, tinha chegado a menos 7 graus, mano. Tipo, a temperatura negativa, meu. Tipo, a relva e tudo estava com aquela geada branca, estás a ver? Exato. Mas os carros estavam tão congelados de uma tal maneira, meu. Olha, mais um troféu, mano. Eu digo-te. Oh, mano, não posso rir tanto, mano. Estou a ganhar troféu sem eu fazer um caralho, mano. Imagina, agora cheguei ao. Porque eu tinha visto. Cheguei aqui ao leitor de música, só pus para iniciar uma música. Pronto, troféu, já está. Mano, se tu não patinas este jogo, só se tu não gostares do jogo, mano. Porque patinar este jogo é a coisa mais fácil que eu já estou a ver a face da história. Olha, depois tem aqui uma opção que é usar a sanita em pé, usar a sanita sentado. Ah, pois. Foda-se. Merda, meu. Tu dentro do teu quarto consegues logo ir buscar dois troféus, acho eu, dentro do teu quarto. E estou a jogar mesmo mal, meu. Foda-se. Está mesmo complicado. Tens feito lives, não tens feito para não? Não.
ti, mano. Tu depois vais. É que estas. Tu ficas um bocado perdido no início com a história, estás a ver? Do jogo. Até eu que já conheço o jogo, estou-me a perder um bocadinho tudo aqui na história. Então mais logo já não vens para a Twitch. Ah, como assim? Epá, eu não sei se depois da meia-noite venho fazer live logo vejo. Eu normalmente a essa hora já estou cheio de sono, meu. É cheio de sono. Eu e a mulher à noite, a gente não tem televisão. Quer dizer, temos televisão, não temos é canais. A gente não quer os canais. Não me interessa as notícias daqui. Então nós consumimos muito, mas muito. É o dia todo, é YouTube. É o Tiago Paiva. As cenas de culturismo no Brasil, é sobre jogos. E a gente vê muito isso, não sei se depois à noite. Normalmente a gente à noite vê muito YouTube. Mas queria fazer live se calhar depois da meia-noite, mas o pessoal se calhar não aparece. Eu vou aparecer aqui na PS. Ou então mesmo que não apareça na live. Perdão, se calhar. Vês? Ah, se aparecer na PS, eu abro live. Já viste o filme do Uncharted? Não, está gratuito na Netflix. Ai, está gratuito. Está na Já Netflix está na e yeah, Netflix. ainda não vi. Eu tinha ido ao cinema ver na altura que ele saiu do cinema. Mas há muitos filmes que vocês têm em Portugal que aqui não há. E depois não tem legendas, os filmes. Ok, não tem agendas. Mas tem, se tiver, fores a ver na Netflix, tens. Não, há muitos da Netflix que não têm legendas. É porque está o servidor ser inglês. A Netflix não tem agendas. É pá, alguns filmes não têm. Tem legendas, mas não tem português. Tem outras línguas. Sim, mas o Spider-Man, foda-se, o Uncharted tem. Não sei, ainda não fui ver se tinha, se não. Os da Amazon, então, quase não tem nenhum legendas. E a gente vê mesmo muito, muito YouTube. Eu não sou consumidor de Twitch, vai lá. Faço lives na Twitch, mas não sou consumidor. Abro às vezes uma live e vejo só e pronto. Vejo ali que segundos. E venho-me embora. Se calhar vou começar a. Vou descobrir como é que se faz. E faço, quando faço na Twitch, passa para o YouTube também. Quando fizer lives na Twitch. Passava também a live para o YouTube, mas não sei se depois o chat, se preciso ter algum programa para ter dois chats. Não, Não. tu consegues ver no mesmo chat. Aí é Foda-se, já caralho. não jogas de jogar a bet, fico ficar todo perdido, mano. Foda-se. Oh, mãe, tu tá-me a foder eu agora. É, mano, isto está mesmo a correr mal, meu. Foda-se. Só não tiro já este jogo porque meti agora 30 minutos para ganhar mais XP. Eu não quero perder isso. Ok. O XP do ranking. Eu ativei agora 30 Ah. minutos, senão já estava a sair do jogo. Já estava a pôr outro. Foda-se, não consigo, mano. Nem um gajo matei ainda. Acho que estou a precisar de café.
Deve ser falta de café. Mano, para que é que eu tenho que... Já não me lembro porque é que eu tenho que roubar estas... Estas merdas todas. Foda-se. A puta que pariu, meu. Filha da puta, pá. Tá mesmo fodido, caralho. Tá ali uma gaja, caralho. Ou não? Olha, vou ganhar outro troféu. Espera aí, que eu já te vou dizer qual é o nome. Deixa-me só sair daqui para eu ganhar o troféu. Estás a ver? E agora apareceu-me... apareceu-me aqui uma cena... Tipo um sinal de um player, estás a ver? Sim. E apareceu-me um sinal de um player e eu posso pôr um também. Tipo, imagina... Para avisar outros players... Imagina que eu sinto que está a vir uma tempestade. Eu posso já pôr um aviso. Aqui neste sítio, quando alguém estiver a passar, vai ser tipo... Ok, vai chegar uma tempestade. Ou então, tipo, posso pôr um aviso de atenção, entrada proibida, o GPS, o EPS, que é tipo, tu vais perceber o que é, e os mula, tu vais perceber o que é. Tu podes, eu posso pôr um aviso de caminho difícil, rio profundo, rio, queda de pedras, tipo, estás a ver? Eu posso pôr este tipo de avisos para outras pessoas verem. Ou tipo, ou 1000 metros. Salta, tens bué aviso para pôr. Aqui o Taylor também não costuma acompanhar ninguém na Twitch. A Lanzoca, esse gajo é português, né? Ou é brasileiro? Não, é brasileiro. Ah, não, já sei, é um rapazito primeiro. Novo, né? Um miúdo novo. Mais ou menos. Ele tem para 20 e tal anos. Yeah, esse gajo já é bué da grande na Twitch, não é? Olha, ganhei um troféu. Olha, ganhei um... É bué grande na Twitch. E no YouTube também. Mano, ganhei 2 troféus, mano, agora, seguidos. Foda-se. Mano, eu estou-te a dizer, bro. Mano, mijei para a relva, apareceu um cogumelo, mano. Vambora, caminhar. Ei, são encomendas aqui à minha frente, que puto. Eu depois, quando estiveres a jogar, eu vou dizer onde é que estão os troféus que eu já ganhei. Epá, esta gaja é fodida, mano. Que gaja? É uma gaja que está a jogar comigo. Uma puta, meu.
Tá muito fodido. Já. Eita merda do caralho. Estou a passar por um rio que eu vai me foder e bem este rio. Oi, caralho, consegui. Quem é que está a contar comigo? Mano, arma é que ela tem? Ela tem umas balas baratas, meu. Eu não sei o que é aquela merda daquelas balas. The fuck, meu. Foda-se. Eu aqui neste e no outro jogo estou mesmo. O ranking está mesmo uma grande merda, meu. Foda-se. Puta que pariu, meu. Foda-se. Mano, mesmo a própria qualidade da água, mano, o reflexo está muito bem. Foda-se. A relva. Não é como esse Call of Duty que tem uma relva meia. Ah, mano. Merdente. Mas isto não é jogo para qualidade gráfica. A campanha. Não. Olha, agora a campanha não me lembro. Yeah, a campanha tem qualidade gráfica. Mano, este filho da puta deste camelo carrega-me 120 kg às costas. Ele não quer carregar mais nada da puta da vida. Foda-se, camelo do caralho. Isto tinha um camelo, este gajo. Ele pode carregar no total 120 kg às costas. Ouças. Foda-se, não queres ser mais camelo? Oh, Nick Astron, não sei quem tu és, mas obrigado por teres-me posto esta merda aqui. E acho que o Death Stranding já instalou. Vai lá ver. Yeah. Já está instalado. Não confiar a terceiros? Depois eu passo por aqui. E este mapa? Eia, bem! Não é lá, mano. Eu engano-me sempre. De vez de abrir o mapa, eu carrego no botão do personagem falar e então ele vira-se. Olá! Foda-se, engano-me sempre, meu. Este marmelo. Eia, vem, só caixas que estão espalhadas por aqui. Como é que eu não matei este filho da puta, pá? Foda-se. Foda-se não, no fundo isto é bom, não é? Mas um em cima tem mais 4. Que puta. Isto que eu estou a fazer, tu não és obrigado, estás a ver? Mas tipo, convém sempre, porque no fundo depois tu vai-te ajudar para ganhares o troféu. Exato. E dá-te dinheiro. Porque imagina, tu tens o... Imagina, eu tenho a parte principal que é entregar a encomenda principal, estás a ver? Claro. Só que tu, conforme vais viajando, vais sempre encontrando caixas. Ah, já. Yeah. E eu, mano,
Desde que eu comecei a rota, já encontrei uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, sete. Já encontrei sete. Lá em cima estão mais cinco para eu apanhar. Da puta, meu. Já aqui tem uma escada, já ouvi tem outras escadas. Vou aproveitar. Oh, e está a chover, meu. Foda-se, não pode. Vai-me foder as encomendas, mano, esta chuva. Eu sei que a chuva danifica o que eu tenho nas costas, meu. Se me dissesse onde é que tem um abrigo perto, era bem bom. Cala-te, mano. Aqui não tem escadas, meu. Eu sabia como é que tinha que mover-se num queixo, mano. Olha, vou montar aqui umas escadas. Pode ser que seja útil para alguém no futuro. Mas se calhar vou recolhê-las lá em cima. Já parou a chuva. Olha, agora fodi-me. Já estou com 80 kg. Já me estou a começar a desequilibrar. Olha, vou montar outra escada que se foda. Quando entrares aqui no neste jogo, depois avisa. Não sei se vais fazer live dele. É quando acabar aqui, isto vou só abrir para ver como é que está o jogo. Acho que abri, como assim? Olha aí, Zé, segura-te. Caralho, homem. Não sabes organizar o que tu tens das costas. Deve ser a. Okay. Oh, já estava mesmo à espera que era esta sniper. Cabrão, meu. Já não me lembro de jogar as encomendas. Já não me lembro de jogar este jogo. Que eu sei que tinha como eu organizar a carga que eu tenho às costas. Olha que se foda, agora também já estou quase a chegar, acho eu. É porra, é meu, foda-se, concordo contigo. Espetas aqui esta merda. E agora, gol lá para baixo. Acorda, não arrebenta. Eu verga a corda, que a puta tá jeito ou já? Só que o cabrão conseguiu ver. Calma, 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 que eu trolo, segura. Eu também estou aqui, não te preocupes.
Ei, a sério, meu. Ok. Qual é? Foda. Puta que pariu, meu. Ei, não, mas uma das, cargas mais pesadas. Deixa-me ver se tem que me organizar no inventário, senão estou fodido. Cargas. Vou organizar outro mais. Ok. Vá lá, consegui pelo menos equilibrar isto. Já descobri como é que se organiza isto automático. Calma, mas não foi, caralho. Espera aí. Deixa-me pegar naquela e já organizo automático esta merda. Se não tem vãos. E a torre fica bem alta. E o gajo começa a se desequilibrar. E tu estás tipo, foda-se, o que é que ele está para ali a falar? Nem sequer estava com muita atenção. Eu estou aqui fudido aqui com um gajo, meu. Está mesmo a fuder uma cabeça, meu. Filho da puta. Ei, esquece, estou com um peso acima do que eu devia. Calma. Então, mas o que é que se passou aqui? Ah. Merda. Até que isto estava fodido. Mano, nem penso muitas vezes, deixa a puta desta, carga aqui, foda-se. Está-me a dar cabo da cabeça, né? Montar outra escada. Olha aí! Prontos, já fiz merda. Caralho, este gajo não sabe segurar em pé, meu. Oh, que caralho.
Parece o comando da PlayStation, a bateria não dura quase nada, meu. Dura, meu. Ah, e às vezes também deixo o comando ligado e vou-me embora. Como assim? Por exemplo, vou um bocadinho ali à sala, isto fica ligado, consome. A minha PlayStation, se eu estiver a jogar durante 10 minutos, ela desliga-se. Entra em modo repouso. Epá, o que é que estes caralhos vêm atrás de mim, meu? Sério, meu? O que é que eles estão a fazer atrás de mim, meu? Olha, mais um troféu, mano. Oh, bro, mais um troféu, mano. Vocês? Estás a dizer, mano? Criar pontos, mano. Atinge um grau de ponto de ligação, mano. É isto que eu estou a dizer, mano. Tu não fa... Olha, e não estava a fazer o caralho, mano. Nem estava a olhar para o jogo sequer e ganhei um troféu. Olha, mais um troféu, mano. Meu Deus. Ai, qual foi este troféu, mano? Deixa eu ver qual foi este troféu. Eu estou-te a dizer, mano. Tu não fazes um caralho e recebes troféus, mano. Conecta o teu primeiro novo afiliado do UCA. Oh, mano. Eu estou-te a dizer, mano, tu não precisas fazer um caralho e... e tu patinas esta merda.
Mais um troféu, mano. Meu Deus. E eu ainda estou no mesmo sítio, bro. Já recebi 3 troféus deste sítio, mano. Ai, o caralho. Agora pensa, Zé. Eu já não lembro para que serve isto. O que é isto? Gosto. Não. Agora não. Boa nada. Mas tu não tens aí feito. Até o faz. Tá bem. Friendly UAV on station. Ah, estou a ficar fodido com esta merda, peraí. Bravo.